Oi, pessoas, tudo bem com vocês? Então, olha, ela faz o Oi, pessoas, com creme na mão já. Por quê? Porque hoje nós vamos falar de alguns produtinhos de Dona Natália Capello, que tem lançado muitas coisas interessantes na linha dela. E eu ia fazer um vídeo falando só dos blushes. Só isso. Mas eu acho que esse é um vídeo curto e eu sei que vocês gostam. Algumas, né? Quem gosta, quem mais gosta de mim, gosta de ficar comigo. Então eu vou fazer um vídeo falando dos outros produtos também, mas eu vou focar bem nos testes com a paletinha de blushes cremosos. Vamos lá? Então, meu bem, tô preparando a minha pele aqui com o Strobe Cream da MAC. Então, eu vou fazer uma coisa hoje. Vocês sabem que eu tinha comprado o La Mousse cor Vanilla, que é exatamente a mesma cor Vanilla do corretivo da Maquier. Tem o mesmo nome, tem o mesmo tom. E aí, pra poder usar como base, eu comprei também o Creme Brûlée. Então, temos os dois aqui da Nath Capello, que é aquele corretivo La Mousse, que a gente sabe que no inverno ele fica meio duro demais, mas no verão eu acho que vai ser um mousse bem legal pra gente se jogar. Então, eu vou fazer minha pele com eles, vou usar eles como... Opa! Aqui é a primeira vez que eu tô te usando e cai uma película, assim, ele vem com uma peliculazinha de proteção, tá? Então, ó, vai ficar escuro pra mim se eu usar ele sozinho, mas eu vou usar junto com o Vanilla. Daí eu vou aplicar no centro do rosto. Tô usando o pincelzinho da Lu, do kit profissional, que ele é um pouquinho menor, daí ele cabe direitinho aqui. Não tô usando primer, não tô usando nada, tô usando só o hidratante, que eu iniciei o vídeo falando sobre ele, né? Quer dizer, aplicando ele, nem falei muito sobre, mas é o Strobe da MAC, que ele dá uma luminância, assim, no rosto. Vou usar aqui também e deixar essa outra área, que seria a área do contorno, né? Pra outra cor de corretivo, barra, base, barra. Vamos testando de tudo que é jeito pra poder falar melhor num vídeo de resenha, né? E aí, tu sabe o que eu descobri, meu amor? Que esse tom aqui acho que daria pra usar sozinho como base. Porque, ó, aplicando aqui do lado... ele fica bem da minha cor, então o que que vou fazer para corrigir? Eu gosto que a gente erra juntas aqui, acerta juntas e testa juntas, né? Vocês me deixam muito segura e muito confortável pra vir aqui errar em frente às câmeras, que eu sempre tive problema com errar, né? Eu sempre fui aquela certinha de fazer tudo certinho, tudo direitinho. E isso chega a ser uma coisa terapêutica, sabe? Ter vocês aqui me apoiando e me enchendo de coisas lindas, sempre comentários bonitos e, sei lá, assim, amor que a gente tem uma pela outra, me deixa muito confortável pra vir aqui errar na tua frente. Então, errei e agora vamos consertar. Vou pegar a esponjinha e vou usar, então, a minha cor. Tô feliz que eu tenho uma cor de base, que é a Creme Brûlée da Dona Nath Capello. Vamos corrigir isso. Eu vou passar agora por cima de tudo onde eu passei o Vanilla. Que eu devia ter vindo o quê? Direto com ela, que daria certo. Tô hoje, gurias. Eu não quero dar spoiler, mas depois no vídeo, quando eu contar o que está acontecendo na minha vida, vocês vão lembrar que vocês me viram falando nesse vídeo aqui. Hoje é dia 16 de agosto, eu acho. 17? Acho que é 17 de agosto. Tô perdida. Está acontecendo uma coisa muito legal na minha vida, então, assim que eu consigo... Não tem nada a ver com maquiagem, não tem nada a ver com canal, com a gente aqui, com Insta, enfim. Não tô grávida também, pelo amor de Deus. Mas é uma coisa muito legal acontecendo, assim que eu puder compartilhar com vocês, eu compartilharei. Então, antes de contorno, antes de qualquer outra coisa que possa interferir na tua visualização, meu amor, eu te apresento, já tá até suja, porque eu já usei contigo nos stories... a paletinha da Nath Capello. Pera, que ela tem uma capinha e eu quero te mostrar. É a paleta Lip and Cheek da Nath Capello. Ela vem aqui neste cartuchinho bem bonito, ó. Muito linda, fala bastante coisa dela aqui. Composição, precauções... Dica da Nath, aplique com batidinhas nos lábios para um efeito saudável e natural. Nas bochechas, aplique com pincel e utilize uma esponja para dar acabamento. Nos olhos, após a aplicação, sele com um pó solto ou blush para aumentar a durabilidade e não acumular nas linhas. Então, assim, gente, é uma paleta que tu usa pra tudo. Amor, né? Amor, a gente ama coisas multifuncionais aqui neste canal, não é mesmo? Já usei esses dois, essas duas cores, ó, o laranjinha e o rosadinho. E tem essa cor mais escura aqui, que pra pele negra deve ficar linda como blush. Mas enfim, a gente pode jogar no olho, pode jogar na boca, pode jogar onde a gente quiser. Então, eu vou fazer assim. Vou te mostrar essas duas cores como blush. Depois eu inverto, misturo elas e faço um blush meio rosa, meio laranjinha. E eu vou usar essa aqui nos lábios.
Então, bora. Tem um pincelzinho aqui que diz para aplicar com pincel. Vamos fazer conforme as instruções, né? Que sempre é bom, porque às vezes a gente se aventura fazendo umas coisas diferentes e dá tudo errado, né? Então, vou pegar um pouquinho do laranja aqui. Esse aqui é um pincelzinho, gurias, de corretivo F79 da Ruby Rose, tá? Que eu sei que vocês vão me perguntar. Então, eu tô deixando ele pra... deixando esse pincelzinho só pra isso, tá? E olha que bonito que fica, nem precisa da esponjinha. Fica bonito, fica natural. Lindo, amei. Tá, deixa eu dar uma limpadinha. Pegar o outro lado dele e pegar o rosadinho. Pra gente poder ver os dois em ação. Eu sei que tem muita gente em dúvida se compra ou não, porque é um produto diferente no nosso mercado, né? De novo, maquiadoras, blogueiras, trazendo produtos diferentes para o nosso mercado brasileiro de maquiagem. Que orgulho, né? Porque se for uma coisa só pra blush, talvez, né, tu nunca vá usar isso tudo, ele vai vencer antes de tu dar conta, mas como ele é pra olhos e pra boca também, aumentam inúmeras vezes as nossas possibilidades, né, de uso. Esse lá, tá exagerado, né, deixa eu dar uma ajeitadinha aqui com a esponja, tirar esse exagero. Então aqui nós temos o lado laranjinha. E aqui nós temos o lado rosadinho, e eu continuo parecendo um fantasma nessa luz, né, meu Deus. Depois que eu terminar essa maquiagem, eu não parecerei mais tanto fantasma, tá? Então, tenha fé que nós, né, vai dar tudo certo. Tô terminando de aplicar o pozinho da Lua aqui, da LF Pro. Porque o corretivo, é corretivo, né? Tava dançando, então. Deixa eu só varrer aqui. Olha só como marca, ó. Marca bem mais do que um corretivo líquido. Então, como tava marcando, eu precisei dar uma assentadinha, porque fica muito feio no vídeo. Ó. Tô com os dois ladinhos aqui. E o que que eu notei nesse tempinho? Porque eu fiquei aqui uns 15 minutinhos resolvendo umas coisas minhas. E agora eu voltei pro vídeo. Em 15 minutinhos ele deu uma leve assentada no rosto, ó. Tu vê que tá mais natural ainda. Então, claro, depois a gente vai acabar selando com blush mesmo. Mas se tu quer deixar só esse blush e depois passar um pó, enfim, eu colocaria um pouquinho mais. Então, eu vou colocar um pouquinho mais. Vou ver com o dedo dessa vez, ó. Fazer essa primeira aplicaçãozinha, já vou dando uma esfumadinha, depois venho com o pincel. Agora eu vou vir nesse outro, essa outra corzinha. E é bom também que agora eu já testo, porque eu já tô com essa área selada, né? Então, tô trabalhando com um pouco do produto em cima da base e um pouco do produto em cima do pó. Agora vamos pra boca. Vou usar o dedo também. Dei uma limpadinha no lábio. E agora, olha! Migo, tu é bem, bem pigmentada. E ele é uma texturazinha de balme mesmo, labial, sabe, gurias? Então, tipo, super tranquilo de usar. Nossa, com esse meu rosto fantasmagórico, né? Porque eu ainda não corrigi bem esse tom. Eu tô parecendo... tá parecendo mais pigmentado ainda, mas ele é super pigmentado mesmo. Então, já pensando, tô com altos planos pra essa corzinha alaranjada aqui nos lábios. Eu acho que vai ficar um charme só. Deixa eu terminar essa pele, aí depois volto pra te dar mais algumas considerações sobre ele, tá? Sim, né? Antes de eu terminar a pele, eu lembrei que tava com o laranja e um rosa, né? Agora eu inverti, apliquei um pouco do rosa aqui, um pouco do laranja aqui. Vou dar uma esfumadinha pros dois lados ficarem com a mesma cor, né? Porque o pessoal vai sair bem louca daqui a pouco. Terminando a pele aqui com o iluminador da Super Gloss, que é o rosadinho da coleção Deusa Grega, é o Athena. Então, tô aplicando ele da mesma maneira que eu aplico o iluminador da LF Pro, o beige, que é soft, né? Só pra dar aquele glow a mais na pele, assim, já que um pouco dela foi matificada. E agora é a hora que eu preciso consertar a caquinha que eu fiz com a cor, né? Então, eu vou pegar os contorninhos aqui da Boca Rosa, que tem três tons, aí eu consigo trabalhar melhor. Ó, esse aqui já tá furando, ó, tá vendo? Que é o mais clarinho, mais frio. Então, vou começar com ele, depois eu intensifico nos pontos que eu acho que vão precisar. Tu viu o nosso último vídeo do canal sobre os contorninhos molhados? Muita gente me pediu informação, assim, né? Pediu pra fazer um vídeo sobre os contornos secos, mas é basicamente a mesma coisa, né? O lugar de aplicar é o mesmo, enfim, só que contorno seco tu pode fazer direto na pele molhada ou tu pode fazer numa pele selada ou semi-selada, enfim. Me deixem aqui embaixo, então vamos aproveitar e fazer assim para que eu possa fazer um vídeo que vá realmente ser útil para vocês. Me deixem aqui embaixo qual é a forma que vocês utilizam o contorno. Utilizam ele seco, utilizam ele depois da pele selada, ou colocam direto em cima da base para aumentar a durabilidade. Me conta que daí eu consigo planejar bem esse vídeo para vocês com o máximo de informações úteis possível. Vou pegar o pozinho da Alice Salazar. Ele é um pó com um pouco mais de cor, ó. Então,
Vou ainda assim tentar dar mais um pouco de tom aqui pro meu rosto. Chegou a hora da gente testar, meu amor, no zoinho. Vou me jogar no laranja pra não ficar tudo rosa. Então, eu vou nesse laranjinha. Olha só, ele é bem pigmentado. Então, vou fazer uma basezinha aqui só na pálpebra móvel pra depois vir selando com uma sombra laranja, né? Nesse momento ele funciona quase como um BT Velvet. Ou como se fosse colocar um batom no olho. Enfim, é aquela base pastosinha que vai fazer a sombra grudar. Mas grudar de uma maneira que vai ser muito interessante. Vai fazer a sombra pigmentar também muito bem, né? Mas só assim já acho bonito, ó. Fica uma pálpebra glow. Se a minha pálpebra não fosse gordinha, porque ela vai acabar acumulando, né? Então, ali na própria instrução do produto diz pra gente, pode selar com pó, enfim, mas eu já quero fazer um negócio mais além, né? Eu quero ver como é que a sombra vai se comportar, aplicando logo em cima. Vou usar os dois tons de laranja aqui da paleta Nine Shades da Mari Saad. Vou começar com o Dark Brown, fazer aqui no finalzinho do olho. E agora no iniciozinho do olho, vou continuar com o mesmo pincel. By the way, tô usando um pincel da Macrylan, tá? O A27, ele parece um pincelzinho da iMakeup, mas é da Macrylan. Muito bom, bem mais barato e muito bom também. Principalmente pra automaquiagem, né? Olha, eu vou te dizer que intensifica bastante a cor, inclusive deixa ela um pouco mais fechada, mais escura, do que se aplicasse direto no corretivo, né? Numa pálpebra sem nada, enfim. Então, é aquela intensificada que realmente eu sabia que ia dar, porque o produto, por mais que ele fosse transparente, ele daria, porque é o fato dele ser em gel, né? Isso aqui vai durar forever and ever no meu olho, provavelmente vai durar perfeitamente até a hora de eu retirar essa maquiagem. Dá uma limpadinha no pincel e só vou voltar agora fazendo a bordinha, dando aquele esfumadão final, né? Enquanto isso, eu já vou te falando sobre as considerações, o que que eu achei. Eu acho que vale a pena pra uma pessoa que vai comprar, assim. Com certeza vale a pena para profissionais da maquiagem, tá? Com certeza maquiadores tem que ter, porque a gente acaba comprando, como isso é um produto relativamente novidade aqui para nós, a gente acaba comprando um unitário, né? Ou de uma cor, de outra cor. Quando vem em paletinha, assim, é muito multifuncional, porque, ó, tu pode fazer tudo, tu pode fazer boca, bochecha e olhos. E tem três tons, sabe? Tu pode brincar bastante, pode misturar os tons, enfim. Então, com certeza, para profissionais eu super indico. Agora, para automaquiagem, meu amor, se tu gosta de lábio desse jeito, que eu tô muito nessa vibe agora de menos batom e mais balmezinho para ficar mais hidratado, né? Porque a gente tá no inverno, então o lábio fica mais ressecado. Se tu quer experimentar um blushzinho diferente, uma pegada diferente, uma textura diferente, se tudo é abençoado que não precisa selar a tua pele, ele fica um glow maravilhoso sempre sem selar, né? Então, assim, é um produto diferente que tu pode usar para várias coisas. Tu vai dividir o preço dele por três. Então, tá aí na tela o preço dele e a divisão por três para te ver quanto custa cada cor. Eu acho que vale a pena. Eu gostei bastante. Claro, é a primeira vez não, é a terceira vez que eu tô usando, mas é a primeira vez que eu tô usando nos lábios e nos olhos. E acho que super vale o investimento. Me diz aqui embaixo, comenta aqui embaixo se tu compraria, que eu tô curiosa, quero saber. E me conta aqui embaixo qual produto tu já comprou por minha influência. Quero saber. E se foi boa experiência, se foi ruim, o que que tu achou, tá? Dando minha cara a tapa aqui para saber meus poderes de influenciadora neste vídeo, me conta. E se tu tá chegando agora por esse vídeo, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Saiba que temos uma vibe muito boa aqui, só gente legal faz parte desse canal, então muito bem-vinda mesmo. Chama as amigas todas, te inscreve, né? Compartilha com as amigas, comenta aqui embaixo se tu tá chegando agora, tá bom, meu amor? E é isso, basicamente o nosso vídeo de hoje é esse. Voltei, meu amor, dei só uma arrumadinha nos cílios para me despedir direito de ti, né? Assim, mais bonitinha. E dizer que sim, eu acho que vale muito a pena. Assim como eu acho que vale muito a pena esses corretivos aqui. Eu ainda quero dar mais uma testada em outras circunstâncias, mas assim, tu já viu que ele funciona como corretivo, que ele funciona como base, né? Porque é a base que eu estou hoje. Então, também acho que pra maquiador. Muito válido. E se tu quiser usar na automaquiagem, meu amor, e tu achar caro, por exemplo, porque vem 17 gramas, vem quantidade por uma vida. Compra meio com uma amiga, enfim, né? Depota aí uma metade dele, divide em outro potinho, enfim. Eu acho que é um baita de um corretivo. Para quem tem olheira bem expressiva, assim, esses corretivos mais pastosinhos fazem milagre.
tá? Mas não pode esquecer de selar. Eu espero que tu tenha gostado do vídeo, meu amor, que eu tenha te ajudado aí na tua escolha se compra ou não compra. Não esquece de deixar os comentários que eu te pedi aqui embaixo. Um super beijo, até o próximo. Tchau, tchau.